dia, tudo bem? Hey, Big Ben. Hey, dear line to you. Oi, Lucas. Bom dia, Lucas. E aí? Hello, Phoenix. Esqueci. Como é que tá o friozinho em São Paulo? Guess what? Lunchtime, as always. Nada novo por aí. Fiquei sabendo que o friozinho melhorou aí. É, então, que bom. Eu vim pra Bogotá, daí aqui tá um pouquinho mais frio. Mas nada sofredor assim. Hey, Bigras. Tá bem de boa. See you. Hey, papapá. I am too, guarding. What happened? Hey, Evernex, hi, Cross, hi, Big Ben. Peguei. Tá rinite, tá atacado. Ai, ai. Eu fiquei vários dias sem conseguir dormir. Aí, eu vim pra cá, troca de temperatura, sabe? Baixou a minha idade. Hey, Charles. Ele tá muito clarinha. Aí eu tô... Nossa, aqui eu só quero dormir, sério. Então, friozinho tão bom, sabe? Tipo, poder usar suéter, casaco, essas coisas assim. Ficar debaixo da coberta. Não sei, tô dormindo muito bem. Hi, Charles, how are you? Meu ponto fraco é pegar a roupa com pó no guarda-roupa. Não, aqui não tem como falar com pó no guarda-roupa, né? Porque eu tenho pouca roupa, então, tipo, eu não pega pó. Oi, Brasil. Thank you for the likes, Charles. Hey, G, hi, Papa. Thank you, Charles. Foda. Acho que o pior de tudo é essa dor de cabeça. Eu sempre fico aqui em Bogotá, sempre. Hey, Daniel. E a Arlo tem que pegar a ajuda na geladeira. Então, tipo, eu fico tentando esperar, ela esquentava, não esquenta. Ó, até soa de tão gelada. Oi, Mi! Hey, Scorpio! Voltou pro mesmo lugar? Como assim, mesmo lugar? Bom dia, boa noite. O que você tá fazendo acordado? E não, mais pra cidade, mas lá no meu apartamento. Hey, Heartwire. Let me fall back. You ain't ready for all that. Have you sleep late, real late? Yeah, take it.
roda à vista. Por isso tá difícil enxergar com essa qualidade. Tá tudo bem. E por aí? Ai, Dio. Pouco grande, não tem nem cortina. Raiko. Veio resfriado, mas daqui a pouco eu me recupero. Hey, girl. Obrigada por compartilhar. Sandly gifts, gone. Good morning. How are you? Obrigada, Wii. Ainda não apareceu na tela. Mas, obrigada. Cadê? Quero ver. Hi, Chan. Olha, agora foi, agora foi, agora foi. Ah, muito lindo esse presente. Obrigada, Alex. Hi, Ryan. How are you? Let's go, guys. Falta 11k. Falta 11k. Ajuda desanimada aqui. Tchau, tchau, tchau. Obrigada pelos beijos de estrela. Ai, ai. Sério, só pensa em dormir. Dormir e chorar. Hey, Johnny. Hi, cool. Obrigada. Nossa, ele tá com um monte de estrela aí. Ai, gente. Hey, life. Obrigado pelos pontos de estrela. How are you ever next? Hey, Mandy. Hey, Marco. Hey, boy in strike. Obrigada pela malinha, tô precisando quebrar a minha. Ai, que inferno, olha. Eu vou dar aquela mala quebrada agora, sabe? Custa 600 conto. Pra consertar. Pra consertar não, né? Pra comprar uma nova. Uma decente. Ou será que eu arrisco continuar ainda na 25 de março comprando mala? Ai, que inferno. Eu já comprei um monte de mala na 25. Todas quebram. Tipo, dá duas viagens e elas quebram. Então, daí eu queria comprar uma boa, sabe? Uma Samsonite, alguma coisa assim. Que vá durar mais. Cestine. Mas não sei. Foda, preciso gastar R$1.500 em fotos novas. Catlord, hello. Thank you. Tem uma da Sistine que é muito boa, que é uma menina que ela tem uma. E ela... Everything is good. How are you? Pô, $140, não vou ganhar nem isso esse mês aqui. You think? Thank you. Ah, então vale a pena, são duas. Mas tem uma que é da Cestine, que é bem boa. Que ela não quebra, ela amassa, sabe? O plástico. A minha roda quebrou, tá toda queimada e quebrou também o plástico. Sei lá como vou fazer pra voltar pro Brasil, mas... Hey, Benjamin. Morning. Stay safe, thank you for following. É, eu queria muito comprar uma dessa, mas é muito cara. Uma é R$10.000. Nossa. Tipo, fora da minha realidade.
Querido bebê? Ai, ai. Mas é, uma hora a gente alcança. Como assim? O que é que da maioria das pessoas? Obrigada. A Jade Picon que usa dessa marca. Ai, ai. Mas não mandou, né? Gastar 10 conto numa mala que ela vai ser riscada. Hi, Shein. Fora, total, total. Não, não tem como. Hey, Yasmin. Tchau, thank you for star points. Os caras vão jogar? Jogar o quê? Thank you. Ou eu não tô recebendo? Ah, entendi, sim. Então, eles não estão nem aí. Daí toda vez que tem que viajar, tem que embalar com aquele plástico. É muito caro pra embalar com aquele plástico. Pensa, você gasta 10 mil conto numa mala que toda vez que você for viajar você ainda tem que plastificar. Tipo, só pra rico isso. E é ter que ainda na ida e na volta plastificar. Obrigada. Então. Não, a capa rasga. Não adianta, eu já coloquei capa na minha, né? Ela rasga a capa e arranha a mala, sabe? Não sei, não valeu a pena a capa pra mim. Ou embalar em casa mesmo, sabe? Com plástico filme. Mas aí você tem que ter a certeza de que o peso tá certo. E tem que estar pesando menos de 23 quilos, porque o plástico vai dar uma pesadinha no fim das contas, né? Ah, não sei. A minha veio destruída da China. Mas cuidaram melhor dela da China pra. De Chengdu pra Shanghai, de Shanghai pra Etiópia, da Etiópia pro São Paulo, de São Paulo pro Rio Grande do Sul. Tipo, foi zoado. Mas cuidaram melhor do que Brasil e Colômbia. Ai, ai. Hello, everyone! Pô, mas as malas da Jade Picon não tem um arranhão. Como é que ela faz? Ela deve estar no Facetune, não é possível? Não é possível? Que ela sempre posta foto com as malas dela. XX! Hello! Ai, gente, eu ainda tenho que ver o que eu vou fazer, porque às vezes o barato sai caro, né? Apesar de que a minha mala mesmo saindo da 25, ela durou. Olha tudo que eu viajei. Não tinha parado pra pensar nisso. Tipo, eu tenho ela desde 2018. 18. 2018. E foi de São Paulo pra Etiópia, pra Shanghai, Shanghai pra Chengdu, Chengdu pra Tailândia, Tailândia pra Malásia, Malásia pra Chengdu, Chengdu pra Shanghai, pra Etiópia, pra São Paulo, pro Rio Grande do Sul, de Rio Grande do Sul, São Paulo, já usei várias vezes. Durou bastante, vai. Tava pensando nisso agora alto. O pior é que você colocava lá no top, capaz da pessoa abrir e pegar as coisas. Faz sentido. Hey, sweetheart, I'm good, and you? Thank you. Faz sentido. Eu coloco cadeado, eu nem coloco preso na senha da mala mesmo, sabe? Hey, Duke. Aí eu não consigo olhar assim.
Ai, começou já de novo, vou ver. Esse homem sempre. Acho muito engraçado, porque quando tá frio, além do meu olho ficar muito mais claro, o meu cabelo fica muito mais loiro. Eu acho que eu nasci pro frio. Obrigado, Lucas. Ó, oh, tem um elefante aqui. Make a wish. A love and cake. Obrigada, Luiz. Ontem eu treinei, depois de 2 semanas. Mamãe, né? Tem que ficar falando, hein? Vocês estão orgulhosos? Eu tô orgulhosa. Ai, eu te beijo. Obrigada, Lucas. Ai, ai. Gente, vocês acham que interfere? Por exemplo, tem um shampoo aqui que eu amei. Meu cabelo fica incrível. Só que não existe no Brasil. Será que se eu comprar aqui e levar pro Brasil, ele não vai funcionar por causa da água, do cloro e todas essas coisas? Acho que influenciam. Que eu tava pensando nisso. O que eu comprei no Brasil, que ficava lindo, aqui começou a ficar manhaca. E aí que eu fiquei meio assim. Será que vai rolar? Porque é relativamente caro, né? São R$115 no shampoo. Sei. Estou em dúvida. Nem sei se eu tenho peso na mala para um shampoo inteiro. Jura que tu precisa usar shampoo? Ah, tá. Neutro e profissional. Bom, eu não uso profissional todos os dias porque o cabelo fica ruim. Tem muito silicone. Então eu gosto de intercalar um shampoo profissional com um shampoo natural. Hi, Nico. Aí eu fico, tipo, um dia sim, um dia não, entende? Porque o problema desses shampoos profissionais é que tem... Nem sempre tem parabenos, mas normalmente tem silicone, parabeno, todas essas coisas. Gasolina, Obrigada, Wii, pelos likes. Oi, Renato. Hey, ABC. Hey, Fabulous. Hey, Julius. Não faço nem ideia, não tenho carro. Olha só que maravilha. Realmente, carro facilita muita coisa, né? Mas pelo menos eu não tenho que me preocupar com o preço da gasolina. Por quê? Ai, faz sentido. Eu ponho um salário nessa. Mas aí o preço do Uber também sobe. Aqui eu só uso Uber, quero ver quando eu tô pra São Paulo. Ficar andando de ônibus de metrô. Hey, Dartu. Ai, gente, eu quero sair da casa onde eu moro. Quero morar em outro lugar. Nem quero morar mais em São Paulo, pra ser bem sincera.
Eu tô de saco cheio. E é isso aqui. Não, pior é que eles nem acham graça aqui. Eles não entendem o porquê da graça. Porque, tipo, é uma palavra muito feia, né? Pra se referir. De uma vazinha. De uma. Tipo assim, uma van do tamanho de uma Kombi. Sabe? De um mini ônibus. Isso, micro-ônibus. Obrigada, obrigada. A gente tá. Estranho. Eu preciso arrumar a resina, tá gritando. Eles estão manchando. Mas ó, tá brilhoso, ó, brilho. Ai, gente, eu não consigo ver. Eu queria apoiar esse celular em algum lugar. Será que fica baixo se apoiar na cadeira? Lá se fala, bubu. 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 Vou apoiar na água. Será que rola? Então, eu não moro mais apartamento em São Paulo, né? Moro numa casa. E o problema é que ela mofa. E aí não tem como ficar num lugar que mofa, né? Obrigada, Lucas. Tipo. É, eu aluguei uma suíte. Ah, alagou. Ai, tá muito longe, não vou conseguir ler. É, então, alagou. Daí eles consertaram. Acredito que não esteja mais alagando. Só que o problema é que é muito úmido. E aí eu. Não vale a pena, sabe? Porque as minhas coisas mofam, mofa a parede, mofa as minhas coisas. Não faz nem bem pra saúde. Eu que tenho histórico de pneumonia, então. E não é pra mim prático, porque, tipo, é um corredor, e daí a cozinha fica, tipo, no fundo da casa, e nesse corredor não tem telhado. Então, tipo, quando chove, alaga toda a saída do meu quarto, não tem nem como eu ficar indo pra cozinha, sabe? Acho muito caro casas no centro. Eu pago R$ 900 com tudo incluso. Não, nas outras cidades, interior de São Paulo, consigo alugar um apartamento num lugar top por R$ 1.000. Não, não compensa, só que eu não consigo. Um quarto na casa de alguém, assim, tá R$ 1.200, R$ 1.300. E eu não tenho esse dinheiro. E, tipo, vou pagar R$ 1.200, R$ 1.300 aluguel na casa de alguém. Mais do que você tem que gastar de comida e é extremamente caro. Tipo, às vezes vale mais a pena morar perto, numa cidade próxima, do que ficar tendo todos esses gastos, sabe? Principalmente eu que não tô, não trabalho com tanta frequência em São Paulo. Volta com a Troublemaker. Não, sabe o que rolou? Depois que eu saí, aquele apartamento foi entregue. E aí as meninas meio que se separaram, foi um pra cada canto, umas alugaram um apartamento sozinhas, ela tá namorando com um boy, tipo. E aí a mulher da agência vai pegar um apartamento, daí ela falou que se eu quisesse morar lá, as portas estavam abertas, lógico, né? Eu que era responsável. Mas não sei se eu quero essa responsabilidade pra mim. Mas aí o bom é que se eu quiser morar fora de São Paulo, na cidade próxima,
Eu tenho um lugar pra ficar, tipo, pra passar a noite, sabe? Não tenho noção de nenhuma dos preços. Então, isso que eu te falei. R$1.200 pra ficar no quartinho de alguém. Na casa de alguém. Às vezes nem banheiro vai ter. Só pra você. E, por exemplo, comida. Brócolis, 7 conto. Cenoura, 7 conto. Alface, 6 conto. 10 reais o quilo de tomate, R$12 o quilo da maçã. Pelo menos isso quando eu morava lá. Não, não compenso. Ai, gente, eu tô muito em dúvida do que fazer da minha vida. Porque nem gostar de morar em São Paulo, eu gosto. Eu só moro lá porque eu preciso. Tipo, não sei explicar. Tudo é muito caro, por mais que seja prático. Tipo, tudo é muito caro e... trânsito pra tudo que é lado. Não sei explicar. Só compensa pra mim porque eu tenho academia de graça. E cabeleireiro. Mas tipo, cabeleireiro eu posso ir. Eu vou uma vez a cada 3 meses cabeleireiro. Dá pra ir pra São Paulo só pra fazer isso, sabe? Eu tinha unha também, de graça. Eu mesmo faço minha unha, eu tô sempre assim. E academia também, sem conto, vai. Com tudo que tu economiza no final do mês, sem conto não faz diferença. Oi, obrigada. De onde você é? Ah, é disso que eu tô falando. De arrumar alguma coisa lá. Mas a questão é que daí eu preciso ter uma quantia maior de dinheiro segura todo mês, né? De arrumar alguma coisa lá. Mas a questão é que daí eu preciso ter uma quantia maior de dinheiro segura todo mês. Tanto eu quanto ele. Que arrumar alguma coisa sem ser modelo. Porque por mais que eu tenha aqui fazendo live, tipo, eu dependo das outras pessoas. Do mesmo jeito que esse é modelo, eu dependo de outras pessoas. Então, eu acho arriscado, sabe? E o que eu ganho com as lives não é suficiente. Muita coisa de jogo. Bom, tenho 2 semanas até chegar no Brasil e depois eu ainda tenho 2 semanas... no sul, então eu tenho meio que 4 semanas pra pensar. Não sei se esse ano ainda dá pra fazer alguma coisa. Vamos ver se eu consigo viajar esse ano também, daí deixa eu se organizar pro ano que vem. Muito foda isso, né? Você não sabe o que vou fazer. Hello everyone! Eu não sei onde é que eu vou voltar. Ou o que eu vou deixar de fazer. Hi, chance. Eu acho que talvez morando em São Paulo, por mais que seja mais caro, eu tenho mais oportunidade de trabalho, entende? Essa medida de uma residência fixa é complicada. Exato. Por isso que eu quero ter uma residência fixa, sabe? Tipo, eu sinto que se eu... no interior eu ia conseguir me firmar. Mas muita coisa depende pra isso acontecer. Hey, Brinter. Obrigada, Lee. Hey, Klaus. Eu não moro no centro de São Paulo. E, tipo, agora tá muito foda, porque a Cracolândia se espalhou no centro. Então... tá muito longe, eu não consigo ler. Obrigada, Ari. Eu moro no sul, gente. E trabalhar com a modelo. É foda, é foda.
Tem casquetada com os dentes. Tava sempre que eu queria morar, mas eu não queria morar com meus pais. Thank you. E se eu fosse viajar mais pra fora? Não precisava. Fiquei com fora. Mas eu também tenho uma criatura, né? Eu não sei, eu já tô ficando. Eu tô um ano aplicativo. Aí é um caminho sem volta. E Marco? Vai ser uma espinha de tanta equipe que eu tô comendo, gente. Me entupindo de doce de leite. Thank you for following me, Mac. I'm fantastic. Obrigada, Lucas. Também tenho um convite pra ir pro M. Lá eles pagam melhor. Ah! Só que eu não sei. Não sei. Obrigado. Menina. M-I-C-O. Ui, você iria pra lá, né, comigo? Todo mundo que eu vejo aqui tem lá. Eu tinha um amigo meu aqui que entrava muito, que ele não tem acesso aqui. O pai dele não tem esse aplicativo disponível. Só que ele sumiu? Tá, então como é que vem? Então por que que vale a pena? Tem que ver com o pessoal lá, se vira. Como assim? Ah, se vira. Entendi. Vai virar.
Não tava me mandando eu me virar. Entendi. Disse, nossa, por que ele tá sendo assim grosso à toa? I like love. Não tem problema com fazendo. Eu até gosto. Você tem algum problema fazendo que resolve? Ixi, eu até trouxe minha ring light aqui, mas ela não trouxe tripé. Eu não consegui fazer conta lá. Por isso que eu já tenho. Oi, tu não sabe. Lembra daquela menina que eu fiz live? Que eu não tava muito confortável. Oi, Mahmoud. Entrei na live dela e ela fingiu que não me conhecia. Reais? Eu não sou parâmetro pra ninguém. Eu não sou parâmetro pra ninguém porque tem menina aqui que entrou. Esse mês já fez 200k, eu tô aqui há 7 meses, eu não fiz nem meio milhão ainda. Então, tipo assim, não dá, entende? Eu não tenho sorte. Hey, Rashford. A maioria das minhas amigas que entraram foi tipo um, dois meses e já bateram. Batem 200k no mês. Hey, Crunch. E eu bati uma vez na minha vida. Não, eu não aposto em nada. Eu perdi 600 moedas naquele jogo. Hey, Tracker. Ué, mas isso eu tiro aqui. Tirei um print já pro salvar. Não faz sentido eu ir pra outro aplicativo pra ganhar só isso. Isso eu ganho aqui, é pouco, meu filho, é pouco. Sim, culpa dela. Ela fez propaganda enganosa. Não faço a mínima ideia. Eu não entro no aplicativo desde sexta. Ai, gente, tava muito ocupada. Chorando e dormindo. Ai, eu tenho que dar risada. Porque não é mentira. Ai, ai. Tá lá onde? Esse aplicativo que o Lucas tá falando é um outro que eu nunca nem escutei na minha vida. Hey, Matthew. Então, mas esse que ele tá falando é outro, eu não lembro o nome. Não é conhecido, eu nunca ouvi falar. Como é que é o nome? Dita aí. Com as letras separadas.
Quem chegou? Tem, né? Nossa, veio passando. Ai, é verdade. Nunca ouvi falar. Eu só fico sabendo por você, gente. Se não fosse, não saberia. É, esse aí, esse Mitch que ele tá falando. Que passou? Que susto! Hey, Mochi, hi, Ron. Hi, Nick. Sei lá, caiu um pedaço no móvel aqui. Every day I set off. I can't. Agora que eu sei metade de um espanhol, acho que eu vou aprender. Não tem que almoçar. Vai lá, oi, Carol. Bom almoço. É, então, agora dá pra fazer live lá? É, sei lá, eu acho. Nas minhas aparece gente cantando e ASMR. E eu não tenho nenhum desses talentos. Oi, ele dá muito, muito, muito. A galera tá dando muito dinheiro. Mas eu não tenho talento. Que horas são? 10. Ai, ai. Será que eu bato a meta, gente? Eu não deveria ter ficado aqui. Eu tentei entrar, mas eu não consegui porque dizia que eu já tinha conta. Eu não lembro de ter entrado nesse aplicativo. Hello, Blue. How are you? Day is Sempre cruz chips, sempre cruz chips. Oh, te contar, ontem eu dormi 9 da noite, eu acordei às 8 da manhã e eu podia dormir muito mais. Não sei o que que aconteceu. Aqui eu também durmo muito mais, porque altitude, eu fico cansada. Ufa! Hey, flying mouse. Acho que o friozinho também é gostoso. Não, fazia 4 dias que eu não dormia, meu dedinho. Eu tava sem pistola já. Hey, 777. Eu já tava ficando no pé da vida, já tava morrendo de dor de cabeça. O dia inteiro com dor de cabeça, eu não conseguia dormir, eu não tinha sono.
Aí eu, aqui eu. Ai, é médio. Gente, essa playlist toca. Essa playlist toca todo santo dia. É sempre a mesma. Hey, Asa. Adoro essas músicas. Hi, how are you? What is that? Ah, rainage. Okay. No, yesterday rained here, but today it's a beautiful day. Eu lasquei meu dente. Sei lá, eu tenho casquetado. Tem alguma coisa que eu não tô percebendo que tá estranho. Thank you. I know. Não, não era. Eu nasci um ano depois. Eu não sei mais como deitar. Tô inquieta. Ah, aqui tem uma mesinha.